Aquele livramento, eu sei, foi tua mão. Aquela porta fechada, eu sei, foi o teu não. Aquela noite que eu passei chorando, e de manhã eu acordei cantando. Em tudo isso eu sei, de mim estás cuidando. Se for necessário, atrasa o horário, muda o relógio, confio em ti. Se for pra doer, eu consigo entender que tudo tem um propósito. Só posso agradecer pelo sim, pelo não, por me agradeço.
querer. Olá, graça e paz, boa noite a todos. Estamos retornando para darmos continuidade ao terceiro dia do sexto módulo Combatendo a Ansiedade, com o tema principal Vencendo os Temores da Alma. Mas antes, gostaria de dar boas-vindas aos irmãos e irmãs que estarão acessando posteriormente a este propósito em orações. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário do clique, mas eu creio poderosamente que há de edificar a sua vida, que há de restaurar sua fé, sua confiança naquele que é fiel para cumprir aquilo que prometeu. Sim, nós estamos falando que Deus nos capacita a enfrentarmos o gigante que vem anos e anos assolando a nossa vida, que se chama ansiedade. Você é uma pessoa ansiosa? Vive se remoendo por dentro? A palavra ansiedade na língua grega significa estrangulamento.
Ansiedade é apertar o pescoço, tirar o oxigênio, sufocar. Ansiedade é o mal mais democrático do século, pois atinge grandes e pequenos, pobres e ricos, doutores e iletrados, religiosos e ateus. Esta campanha tem dicas importantes para vencer a ansiedade. E o tema deste terceiro dia, não tenha medo, tenha fé. No livro de Marcos, capítulo 4, versículo 40, a palavra diz, então lhes disse, por que sois assim tímidos? Como é que não tendes fé? O mar estava agitado e os discípulos de Cristo estavam em pânico. O barco estava enchendo-se de água e o naufrágio parecia inevitável. Depois de dissipar toda a esperança de salvamento, os discípulos, apavorados, chamaram Jesus, num tom de censura. Mestre, não te importas que pereçamos? Jesus repreendeu o vento e fez sossegar o mar. E então perguntou aos discípulos, por que sois assim tímidos? Por que é que não tendes fé? Porque aqueles discípulos deveriam ter fé e não medo. Eles deveriam ter fé e não medo por causa da ordem de Jesus para passarem para o outro lado da margem. O medo é um subproduto da incredulidade. Eles deveriam ter fé e não medo por causa da presença de Jesus com eles. O medo nos assalta quando perdemos a perspectiva de que Jesus está conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Eles deveriam ter fé e não medo por causa da paz de Jesus, que mesmo no fragor daquela tempestade dormia sereno, confiante na providência do Pai. Eles deveriam ter fé e não medo porque aquele que estava com eles tinha e tem todo o poder nos céus e na terra. Ainda cruzamos os mares revoltos e ainda o medo nos assalta. Mas se colocarmos nossos olhos em Jesus, poderemos ter fé e lançarmos fora o medo. Portanto, não tenha medo, tenha fé. No livro de Marcos, capítulo 4, versículos 35 a 41, a palavra diz, naquele dia, sendo já tarde, disse-lhe Jesus, passemos para a outra margem. E eles, despedindo a multidão, o levaram assim como estava, no barco, e os outros barcos os seguiam. Ora, levantou-se grande temporal de vento, e as ondas se arremessavam contra o barco, de modo que o mesmo já estava a encher-se de água. E Jesus estava na polpa, dormindo sobre o travesseiro. Eles o despertaram e lhes disseram, Mestre, não te importa que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar, Acalma-te, emudece. O vento se aquietou e fez-se grande bonança. Então lhes disse, Por que sois assim tímido? Como é que não tendes fé? E eles, possuídos de grande temor, diziam uns aos outros, Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Meu irmão, minha irmã, se desconecte de tudo e preste atenção na mensagem que o Senhor está nos concedendo nesta noite. Para a palavra tímido, foi usada a palavra grega deilos, que também pode ser traduzida como medrosos ou covardes. Jesus, na verdade, estava chamando os seus discípulos de tímidos na fé. Essa foi uma séria advertência. Eles estavam com medo de uma tempestade quando o próprio Deus estava no barco junto com eles. Sim, Jesus é Deus. O que podemos aprender com isso é que, nos momentos de dificuldades, devemos sempre confiar em Deus. Afinal, Ele sempre está conosco em nosso barco e pode parar a tempestade. Outro texto que chama nossa atenção com relação aos crentes tímidos na fé é Apocalipse capítulo 21, versículo 8, onde a mesma palavra grega, deilos, é utilizada. Mas quando aos tímidos,
e aos incrédulos, e aos abomináveis, e aos homicidas, e aos que se prostituem, e aos feiticeiros, e aos idólatras, e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, que é a segunda morte. Este texto, obviamente, não quer dizer que alguém pode ir para o inferno simplesmente por ser tímido, no sentido de ser introvertido. Como já foi dito, a palavra grega deilos também pode ser traduzida como medrosos, como o faz a versão de João Almeida atualizada, ou covardes, como faz a nova versão internacional. A intenção do texto é mostrar que crentes que são tímidos, medrosos ou covardes na fé não serão salvos. João faz uma série de advertências aos cristãos covardes que, durante o tempo de perseguições, renunciavam à sua fé em Cristo com o intuito de perseverar em sua vida. Pois quem quiser salvar a sua vida, a perderá, mas quem perder a vida por minha causa, a encontrará. Mateus 16, versículo 25. Segundo o apóstolo, as pessoas que se comportassem dessa forma estavam sentenciadas ao lago do fogo de enxofre. Veja bem, a lição central deste texto de Apocalipse, particularmente no que se refere aos covardes, é que em épocas de grandes perseguição e tribulação, temos que ser corajosos na expressão da nossa fé em Cristo. Pois bem, falamos aqui sobre timidez no tempo da adversidade. E a pergunta que eu faço para você nesta noite: como está a sua fé? Você tem lutado para manter firme a sua confiança no Senhor, vivendo este tempo de ansiedade? A tempestade é um fenômeno que não temos como prever. Muitas vezes estamos dentro de um turbilhão de problemas que no momento para nós é uma tempestade. E se você tem o Senhor Jesus em sua vida, não se preocupe, pois com certeza dentro do barco é melhor do que fora. É melhor que do lado de fora. O socorro para os discípulos estava junto deles, pois Jesus estava dentro do barco. Muitos estão pensando em pular do barco, mas o que preciso é permanecer no barco, pois não existe tempestade que dure muito, ainda que cause estragos. Meu irmão, minha irmã, uma das características da tempestade na vida do cristão é provar-lhe a sua fé. O Senhor sempre irá provar a nossa fé. Mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Olha só que extraordinário! Ele é o que deixou sua glória e tomou a forma de homem. É o que levou sobre si nossas dores e pecados. Morreu em nosso lugar, mas ressuscitou o terceiro dia. Subiu aos céus e está assentado no alto e sublime trono. Ele é o que prometeu preparar-nos um lugar para que, onde ele estiver, nós também ali estaremos. E um dia ele virá buscar aqueles por quem ele pagou um alto preço. Este dia somente o Pai sabe. Porém, que possamos estar preparados para este dia, pois não sabemos se hoje ou amanhã se dará este dia. Meu irmão, minha irmã, não devemos temer a tempestade. O milagre em que Jesus acalma a tempestade nos ensina que não devemos temer as tormentas da vida. Jesus não repreendeu os discípulos especificadamente por terem sentido medo, mas por não terem demonstrado uma fé madura. O problema é que a falta de fé inevitavelmente nos conduz ao medo. Além disso, é muito comum sentir medo diante de uma tempestade, sobretudo ansiedade. Mas quando olhamos para Jesus, percebemos que esse medo não faz qualquer sentido. Durante aquela tempestade, os discípulos falharam em perceber que não havia nada a temer. O mar estava revolto e o vento soprava forte, mas aquele que estendeu o firmamento e criou o mar e seus limites
estava humildemente repousando na popa da pequena embarcação que era sacudida pelas águas. Os discípulos deviam saber que com Jesus no barco, eles estavam sempre seguros. E Ele é o Senhor do Universo. E Ele controla todas as coisas de acordo com a sua vontade. Até mesmo as forças da natureza, que aos olhos humanos parecem indomáveis, são completamente subjugadas pelo seu poder. Quando Jesus acalmou a tempestade, Ele cumpriu as Escrituras. O salmista escreve que o Senhor é aquele que controla o vento e as ondas. Ele faz cessar a tormenta e acalma a violência das águas. Ele livra das dificuldades aqueles que o clamam na angústia, levando-o ao seu porto desejado. Por isso, não devemos temer diante das adversidades que sacodem o nosso barco. Jesus nos fez uma promessa que estaria conosco até a consumação dos séculos. Mateus 28, versículo 20. Nunca podemos deixar que o medo nos faça esquecer de que Jesus acalma a tempestade, seja qual for ela. Com Ele em nosso barco, podemos repetir as palavras do rei Davi. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque Tu estás comigo. Salmos 23, versículo 4. Meu irmão, minha irmã, os efeitos do medo. Seguidores de Jesus ficam contagiados com malária, enterram seus filhos e lutam com vícios. E como resultado, nós encaramos medo. Não é a ausência de tempestades que nos faz quem somos. É aquele que nos encontramos na tempestade, com Cristo tranquilo. Em Mateus 8, versículo 24, diz: Jesus estava dormindo. Agora aí é que está a cena. Os discípulos gritaram: Jesus sonha. Não te importas que morramos? O medo corrói nossa confiança na bondade de Deus. Ele gera um monte de dúvidas que atiça ressentimento em nós. O medo cria uma forma de amnésia espiritual. Nos faz esquecer o que Jesus já fez e da bondade divina. Jesus leva a sério o nosso medo. Não tenha medo. E eu encerro este terceiro dia com esta reflexão para a sua vida, você que está aí lutando contra a ansiedade. A promessa de uma travessia segura. Nos Evangelhos do Novo Testamento encontramos a história de Jesus dizendo a seus discípulos: vamos para o outro lado do lago. Então eles encontraram em um barquinho e os marinheiros experientes se puseram a remar, atravessando o mar da Galileia. Começou uma grande tempestade e os discípulos entraram em pânico. Enquanto isso, Jesus estava no covés, dormindo. Então eles o acordaram e gritaram em um tom acusatório: Mestre, não te importas que morramos? Isto parece algo como: Alô? Senhor, você está prestando atenção agora? Parece que você não está se importando. Em seguida, Jesus se levantou e repreendeu a tempestade e também repreendeu os discípulos. Ele perguntou: Por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé? Em outras palavras, seria como se Jesus estivesse dizendo: Vocês ouviram o que eu disse? Eu disse: Vamos para o outro lado. Se eu tivesse dito que nos afogaríamos no meio do mar da Galileia, vocês teriam motivo para entrar em pânico. Jesus não prometeu a eles uma travessia suave, mas Ele prometeu uma travessia segura. O mesmo é verdade para nós, que estamos aí lutando contra este grande mal do século. Deus não nos promete uma vida sem problemas. Mas Ele nos promete segurança. Muitas vezes queremos evitar a tempestade. Mas às vezes há lições que só aprendemos nas tempestades da vida e que não aprenderíamos de outra maneira. Creio que é melhor estar em uma tempestade com Jesus do que em qualquer outro lugar sem Ele. Que a palavra de hoje toque o seu coração, transforme a sua vida
para a honra e a glória do Senhor. O barco no lago, assolado pelos ventos e ondas, representa a sua vida, prestes a afundar por causa das dificuldades. Mas saiba que Deus está no controle de todas as coisas. Deus ainda está no barco. Diante das desistências, do secularismo, da dominação, da sua influência para muitos dentro da sua residência. Mas Deus continua dizendo que ainda está dentro do barco. Ele está sempre com você e jamais o deixará. Quer que seja a situação, Ele vai estar presente para ajudá-lo. Quando isso lhe acontecer do medo, o que você pode fazer neste momento é lembrar da profecia do profeta Isaías, capítulo 26, versículo 3. Deus prometeu dar-lhe perfeita paz, calma interior, se pensar nele. Quando estiver com medo, quando estiver este momento que a ansiedade está lhe açoitando, pode dizer o versículo em voz alta para você mesmo e pensar sobre o seu significado. Você vai lembrar que Jesus é tão poderoso que pode cuidar de tudo, até do problema que está deixando você com medo, que se chama ansiedade. Vai conversar com Ele sobre isso e pedir que lhe dê a sua paz. Vai confiar no Senhor para dar-lhe a sua paz interior. Pai amado, bendito Pai Celestial, que a palavra de hoje seja semeada em corações quebrantados, corações angustiados, deprimidos por tudo que está acontecendo ao redor. Mas que hoje seja levantado um novo avivamento, tudo se faz novo diante deste gigante que vem anos e anos assolando vidas, que se chama ansiedade. Que seja jogado por terra este medo e que haja libertação nesta noite. E que haja um grande júbilo de grandes curas que está ocorrendo agora em cada canto do planeta. Louvamos e agradecemos, celebramos, toda honra e toda glória seja dada a Ti. Amém e graças a Deus.